voltou. Viva São João! Obrigado, secretário Cláudio, e também o Toninho, vereador da comunidade, por esse momento. E o fogo dessa fogueira leve também os nossos pecados, possa queimar as dificuldades da nossa existência humana, da nossa existência cristã. E este fogo possa purificar-nos, purificar nossa alma, nossa mente, nosso corpo, nossa vida, e seja um sinal, essa purificação seja um sinal de tempos melhores para todos nós, para toda a nossa